Malvina Tilay, tenho 60 anos, sou mãe de 8 filhos, 5 vivos, sou viúva, sou negra, com muito orgulho. Eu levanto de manhã às 3h30, o patrão passa a pegar aqui 4h15, 4h20, faço comida para os pescadores, fico lá o dia todo pescando, e daí de tardezinha, de noite, eu volto para casa de novo. Dona Malvina faz tudo. Dona Malvina é tipo de pessoas assim que não tem dificuldade para nada, assim. Ela vai, ela faz, tudo que pedir para ela, ela faz. Então é uma pessoa assim que a gente tem muita consideração aqui, porque é um pau para toda hora. Pessoal, vamos almoçar, tá na mesa. Vamos. Já estamos indo, Dona Malvina. Vamos, Dona Malvina. Como é que a Dona Malvina faz milagre na cozinha? Faz milagre. É uma comida muito boa que ela faz. De um ovo ela faz um omelete. Faz. A Dona Malvina é uma profissional. Para fazer o que ela faz, para ser mulher, não é qualquer uma. Não. Ela ajuda a puxar a rede. Ajuda. Enquanto ela não está lá fazendo a comida, ela está aqui puxando a rede. Ah, eu quero ver muitos anos aqui na beira do mar. Eu pretendo, né, morrer por aqui, beira do mar. Muito bom.